Como fazer essa deliciosa carne na air fry? Se você quer saber como que eu faço essa delícia de dar água na boca, me acompanha até o finalzinho desse vídeo aí, ó, e vem comigo. Eu vou estar utilizando alho, cebolinha, sazão ou tempero baiano, como vocês preferirem. Vou estar utilizando cheiro verde. Eu vou estar temperando esse peito bovino. O que que eu vou estar fazendo? Eu vou estar abrindo ele e vou estar fazendo furinho com a faca. Para quê? Para que o tempero pegue bem dentro da carne. Aí eu vou estar utilizando o alho. Vou estar utilizando o sazon, ou como eu falei, se vocês preferirem, pode estar usando o tempero baiano, que fica uma delícia também. Vou estar utilizando a cebolinha. E vou utilizar o cheiro verde. Vou estar utilizando o sal também, o sal ele é a gosto. Aí agora eu vou estar massageando bem a carne para que o tempero penetre todo dentro da carne. Se vocês preferirem também, vocês podem estar temperando só no alho. Também fica ótimo também. Aí ela tá bem macia, eu vou estar levando agora para descansar e depois vou estar levando para air fry. Já coloquei ela aqui dentro e agora eu vou aguardar. Aí eu vou dar uma mexidinha e vou estar acrescentando um pouquinho de água. E assim ela não fica ressecada. Se vocês já fizeram também alguma carne na fritadeira de vocês, me contam aqui. Gostaria muito de saber. Aí ela já está no ponto, eu vou estar retirando. Façam na casa de vocês que vocês não vão se arrepender. Fica uma delícia. Não fica aquela carne queimada. Olha que linda, pessoal. Se vocês querem estar por dentro de todos os vídeos que eu postar, já se inscreva, deixe seu like. Tá bom, pessoal? Que Deus abençoe a todos vocês. Até o próximo vídeo. Beijo!